nos episódios anteriores, Nanda e Beto saem de férias e resolvem passar no casarão de Dona Helena. Dona Helena mantinha estranho contato com um rádio antigo. Afonso, tio de Nanda, passa a agir de maneira suspeita. Um tesouro aqui? Beto descobre um defeito no rádio de Dona Helena. Era só um fio comido por um camundongo faminto. Beto desconfia de Afonso após a morte de sua tia. Quê? Seu tio tem se comportado de forma estranha, desde que a gente passou aquela noite no casarão. Beto é interrogado por um estranho delegado. O casarão, por exemplo, encontra-se no nome de quem? Afonso sofre misterioso acidente após discutir com Nanda. Segredos do Porão. Uma viagem além da vida. Último episódio. Nanda, seu tio morreu. Uma senhora de 70 anos, viúva 30, cometeram suicídio. Mas eu tenho um grande tesouro aqui. Nem a morte me afastaria disso. Vamos sair logo daqui. Por favor. Não gosto que fiquem aqui. Nosso dever é vasculhar os horrores misteriosos da humanidade e trazê-los à luz. Vamos sair logo daqui. Por favor. Não gosto que fiquem aqui. Essa pessoa seria você, que é o herdeiro direto dela. Doutor delegado? Doutor delegado, é a esposa do Beto, sobrinho da Dona Helena. Eu preciso muito alcançar meu marido. Eu tô na estrada, caminho do casarão. Alô? Alô? Mulher maluca! Encosta o carro! Encosta o carro! A senhora tá me ouvindo? Encosta esse carro! Thank you.